O pássaro ipecuá e seus segredos. Conheça o Thamnomanes Caesius. Olá, tudo bem com vocês? Espero que sim! Você sabia que o pássaro ipecuá, conhecido cientificamente como Thamnomanes Caesius, é uma das aves mais fascinantes da biodiversidade brasileira? Ele é encontrado nas densas florestas tropicais da Amazônia e possui um papel importantíssimo na cadeia ecológica. Esse pequeno e ágil pássaro atua como um guarda-florestas, avisando outros animais sobre predadores próximos, além de nos encantar com seu comportamento único e adaptado ao ambiente selvagem. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like, comentar suas impressões e compartilhar este conteúdo com seus amigos que amam a natureza. Vamos juntos explorar o incrível mundo das aves? Muito obrigado pela sua companhia, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!